lotadíssima, é um dos shows que mais trouxe público aqui para Araçatuba. E agora quero te apresentar os meninos para vocês. Eu começo apresentando o Pablo, que é o vocalista, tudo bem? Tudo bem, olá, que tal? Primeira vez aqui no interior de São Paulo? É a primeira vez, sim. Estamos muito contentos. O que está achando? Assim é, assim é. Legal. Esse é o Matias. Matias, boa noite. Matias toca... Bateria. Bateria, sim. Matias, vocês são muito novos, né? Jovens. Para este tipo de música, somos jovens. Agora, o Ezequiel também, que é o baixista, é o que fala melhor o português aqui. Como surgiu essa ideia de montar essa banda, Queen Cover? Amigos, fãs do Queen. E com muita vontade de trabalhar e levar essa música para outros lados. E aí a gente começou no ano 98, se juntou para tocar um pouquinho assim, tudo começou a rodar e acabamos viajando pelo mundo. E por que não outra banda? Porque é fã mesmo, né? É, todo mundo é fã do Queen e assim começou, por amor à música do Queen. E qual que é a música que mais marca? Vocês têm uma que dá para eleger? Ah, sim, tem muitas. São fãs, todas as músicas são maravilhosas. Só que tem algumas que tem algum negócio especial no show. Por exemplo, Bohemian Rhapsody, que é uma música super especial que as pessoas recebem muito. Toca mais, né? Para vocês estão uma emoção muito grande, porque vocês estão ali exercendo o trabalho de vocês, são músicos profissionais, mas também estão revivendo lá os ídolos, né? E também mexendo com as emoções das pessoas. É, sim, isso acontece sempre quando alguém vem pro show para reviver essa música do Queen e Freddie no palco e todo mundo tem algum movimento interno, isso é muito legal. Que bacana, e agora o Francisco, que é o guitarrista, agora vocês estão fazendo muitos shows aqui pelo Brasil? Sim, por sorte, hemos tenido giras, tours muito extensos pelo Brasil e, bueno, sempre um prazer estar voltar para aqui, para Brasil. E agora, daqui, vocês partem para onde? Para Chile, uma turnê em Chile e depois algo na Europa, mais sobre novembro. Sim, aqui sim. No Brasil, então, vocês aqui vamos ter mais shows. Temos, deixa eu lembrar. De São Paulo. Em São Paulo, nós estamos com 20 de... 21 de setembro. Em setembro, vamos estar em São Paulo. 21 depois, Recife. E a Curuaru, Caruaru. Olha que bacana, interior de São Paulo, então fomos privilegiados, araçatubenses, né, por essa banda. Agora, posso pedir rapidinho, assim, exclusivo pro canal 21, uma palhinha dessa música que você disse que marca tanto? Não, não tem jeito, não tem como. Precisa de instrumentos. Mas é só uma performance rapidinha, só exclusiva pro canal. Não temos como. É um desafio. Traz essas guitarras, o piano todo aqui. E um passinho, então? Rola um passinho. Hacele un Fred. Ahí, habla con Fred. Una organización. Hacele un Fred. Agora então vamos encerrar. Então vamos fazer uma coisa bem legal para encerrar, tá bom? Vou deixar por conta de vocês, pode ser? Vocês encerrarem essa reportagem? O que você quiser. Então eu deixo o microfone na mão dos meninos e ele se despede aí. A gente se despede para conferir o show, né? Deixa na mão de você. Aqui, né? Pro canal 21, Folha da Região. Fora? Folha da Região. Ah, Folha. Bom. Folha da... Aí tá. Folha da... Pra canal 21, Folha da Região, de Dios Fala Reina. Rock muito obrigado. Roll.